Olá a todos, sejam bem-vindos para mais um vídeo tutorial. Hoje vou ensinar como transferir uma paleta de cores de um conteúdo para outro. Eu como que vou converter este vestido para criança? Esta transferência vai me facilitar em nível de tempo e de trabalho. Para começar, vou aqui Tools, Color Palette. E vou importar esta paleta para aqui. Agora vou dar aqui um nome. E salvar. Agora vou abrir aqui o vestido que vou usar como base, o vestido de criança. Este é o vestido que eu vou usar como base. E vou então transferir a paleta do vestido de bebé para aqui. É só clicar aqui. Ele vai me perguntar se eu quero manter esta cor aqui, esta textura, que é do vestido de criança, e eu vou dizer que não. Mas se optarem por querer ficar com esta cor também, digam que sim. Eu neste caso vou dizer não. Agora vou ter que importar as texturas do vestido de bebé para aqui. Já estão a paleta de cores. Agora é só importar as texturas. E claro, vou ter que converter a malha e importar para aqui também. Para já só estou a focar-me nas texturas. Podem adicionar mais cores, é só clicar aqui neste botão. E se quiserem, podem vir aqui a esta parte e mudarem, porque o nome ficou com o nome do vestido de criança, com o azul. Portanto, aqui podem colocar que é verde, ou verde claro, ou como quiserem escrever. Aqui também. Isto, o nome manteve-se. Não é obrigatório, é só se quiserem que fique tudo mais direitinho. Como podem verificar, o nome mantém-se sempre. O nome da cor, da textura que estava no vestido base de criança. Podem simplesmente copiar o nome que estava no vestido do bebé e passar para aqui. É só irem lá às respectivas cores e colocarem aqui o nome. Mas isso é uma opção vossa, não é obrigatório fazer. Podem fazer isto para todo o conteúdo. Pode ser muito útil para quem está a atualizar os cabelos com as novas cores. É uma forma mais fácil e rápida de fazer essa transferência. E por mim é tudo. Espero que tenham gostado. Espero que tenha sido útil para vocês. Não se esqueçam de deixar as vossas dúvidas e questões nos comentários. E até à próxima. Obrigada por assistirem.